Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, vamos dar um rolê no Opala automático com ar-condicionado e tudo mais do pai do alemão. E aí? Tudo bem? Bom, Marcelo? Beleza? E você? E aí, alemão? Só na boa, beleza? Fazer um vídeo com o bode hoje. Vamos fazer um vídeo, vamos dar um rolezão nisso aqui que vai ser engraçado. O freio de mão é desse lado aqui. Aí, seus carros têm freio de mão, alemão? O meu é só o vermelho, a caravana não. Se inscrevam no canal, galera. Todo dia tem vídeo novo. Vamos dar um rolê. Vamos ver como é andar num Opala automático. Como é dar um rolê num Opala automático. Primeira vez que eu ando no Opala assim. Vai ser divertido. Vamos ver aí qual que é a do carro. Pelo jeito é confortável. Finalmente eu tô andando num Opala confortável. Eu só ando numas merda aí do alemão que o bagulho é duro, é ruim de andar, é esquisito. Esse aqui é o seguinte, Petróleo. O sovaco não fede e não é gostoso de andar. Tem que ficar nervoso andando. Dá medo de morrer, né? Meu, e é o que você falou, é confortável o bagulho, hein? Gostoso, nossa, olha isso aqui, olha. A frente tá com a bola cortada um pouco também, né, pai? Tá, foi um pouco. Foi só a traseira aqui, não. A frente cortou o quê? Um elinho, pai? É, um elinho. Mas olha que é gostoso de andar o carro, mano. Nossa, uma delícia, olha isso. A galachão, mano. Isso sim é gostoso, alemão, caramba. É, não, é. Vovô, né? Que da hora. Era presidente na época, tem que ser bom, né, caralho? Exato. De bacana. É. Cara, olha isso, ela não faz um barulho, é tudo. Nada, mano. Você imagina de fábrica isso aqui, o Petróleo? Isso é louco. Devia ser maravilhoso de fábrica. E querendo ou não, já tá na hora de fazer manutenção na suspensão, nas borrachas, né, pai? Uh-huh. Tá. Você nunca fez, né, cara? Não, precisa fazer, precisa dar uma revisão. Mas esse freio aí. Tipo assim, ele não anda no carro, mas o carro precisa de revisão, né, cara? Sim, é. Tipo, não é porque você não anda que o carro não precisa ser revisado, exato, né? Exato. O carro sempre vai precisar de um grauzinho. As borrachas vão ficando velhas, as coisas vão ficando velhas, não tem exato. Jeito. Sonzinho original. Dá pra pôr Bluetooth nesse rádio, sabia? Dá, né? Dá. E não funciona elétrica toda. Ah, é? A anteninha levanta ali? É. Ó, alemão, olha, ó. Polícia Federal, olha. Olha a anteninha. Olha a anteninha, que da hora. Ai, e é grande a antena, hein? Não baixou? Não. Ela baixa às vezes. Já cancriou, já. É tudo mais ou menos, né? Você é louco, o bagulho é muito zero. Olha como anda. Tem torquinho, né, Petróleo? Usaria um desse de daily, hein? Usaria, com porra, com ar-condicionado e um sonzinho, fácil. Gostoso, cara. E o ar gelava, lembra, pai? Só os retrovisores que não funciona. É clássico de Opala, nenhum retrovisor nunca funciona. Eu nunca vi um que funcionasse. Senhora, pô. Não, esse aqui fica parado no lugar. Lógico, né? Não é igual, não é igual da Carva. É, na lógica. Afogador, luz. Esse aqui é pra zerar os odômetros? Pra que é esse aqui, esses dois esse, aqui? Esse aqui é pra fusar pra segurar, é só detalhe, é pra segurar o painel aí. Ah, tá, você tira pra ele. Esse aqui, ó. Entendi, aqui, entendi. Esse aqui é pra controlar a luminosidade, isso, né, do painel. Controla a intensidade da luz, é isso aí. Legal. Esse aqui é o quê? Desembaçador de vidro traseiro. Ah, tá. Tudo original, tá? O vacômetro, o amperímetro. Tudo aqui, original no painel. Tudo original. Legal. Pode ver que o ponteiro ele segue a mesma grafia do painel também, tá, cara? O ponteiro. Uhum. Esse aqui serve pra quê? Isso aqui era uma trava pra segurar o câmbio, que é anti-roubo. Isso aí não é original. Ah, não é original. Eu não quis tirar porque o cara, filha da puta, meteu cola aqui. Entendi, vai zoar o painel se tirar. Vai ficar marcado. Então. Legal que é tipo um couro costurado no painel aqui, né? Mas eu tô. Eu fiquei feliz com. Já vou mostrar. Eu fiquei feliz com. Como é o. Como o câmbio se comporta, é gostoso, não é ruim, ele não. Ele dá um pouco de soco, né, Petrão? Ah, bem pouco, é, cara. É. Bem, mas bem pouco, eu achei. É muito. E é rapidinho, já tá em terceiro também, já tá na última marcha. Uma, duas, três. Rapidinho, 90% do tempo você tá em terceiro. Então, eu achei que fosse ser mais, tipo, umas cavaladas nas trocas de marcha. Não, é bem. É melhor, é muito melhor que o alemão trocando de marcha. Ele dá cavalada, se você, por exemplo, enfiar o pé agora. Se, aí segunda, sim, aí, um tranco, aí sim, ele vai dar um trancuzão. Porque é tudo com cabo, né? Não tem nada eletrônico. Sim. Cara. Então, para acelerar, é melhor você sair parado devagarzinho e pisar e deixar ele ir trocando para cima. Entendi. Para reduzir é ruim.
Dá uma puta porrada, né? Dá uma porrada. Dá até dó. Olha, o volante é maciozinho. É macio, né? É hidráulico, né? É hidráulico. Da hora. Sua carva é hidráulica, alemão? A hidráulica. Não, mentira, eu tirei. Era original, tinha, eu tirei. Por que você tirou? Pra quê, velho? Opa, potência mesmo. Entendi, entendi. Faz sentido, faz muito sentido. Eu vou correr a mais pra dar defeito, velho. E ó, tem saúde, você vem de... Cara, eu tô dando 20% de TPS só. E o bichinho já vem empurrando legal. Tem porquinho, né, Petróleo? Aham. O vacuômetro, na verdade, é um marcador de TPS, né? Encosta aí pra você ver o vacuômetro, Petróleo. Olha lá, ó. Ah, entendi. Ele diminui o vácuo no coletor de admissão, ele marca aí, né? Ah, ele vai marcando a economia do carro. Exato. Funciona reloginho. Seisão é da hora. Original esse aqui deve ter o quê? Um 110, 120 de roda. Ah, por aí, né? Declarado é 150 esse aqui, né, pai? É, de roda é isso aí. Esse não tem, lógico que tá cansado, né? Aham. Uhum. E é platinado esse carro, hein? É platinado, não é nem ignição eletrônica. Caramba. Deixa originalzinho. Legal. Vamos pegar você uma rua. Ele não dá buraco de andar, ele sim. Nada, olha, ó, você vê que ele vem embalando legal, ó. O carro tem... É muito mais esperto do que eu imaginava. Olha, parece que tá no colchão d'água. Parece que tá no colchão d'água, exatamente. Molão, né? É. O volante não é torto igual do Chevette. É retinho. O seu é um pouco torto, Petrec? Não, todo Chevette é torto, né? Ele é fora de centro. Ele é fora de centro. Que louco. Não, e aquele, eu gostei do tapete do vermelho, que ele tem o corte do acelerador certinho. É verdade. É muito louco isso. Quero pegar um. Eu devia ter acelerado lá atrás. Lá atrás era o melhor lugar mesmo. Aquela avenidinha lá era. Que já tem mais trânsito. E não dá nem pra fazer o retorno, que tá tudo fechado hoje. Não esquenta o pé da calor, nada, né, Petrão? Nada, não tem nada. Não fica esquentando o joelho aqui igual o outro. É carro bom, mano. Não adianta. Falta acabamento no seu lá, né? Falta, lógico. O 6 em 2 derrete tudo, ali você põe ele e sai derretendo tudo. Entendi. Aí como o coletor desse aqui já é originalzinho, né? Sim. Mas só de trocar o coletor já deve mudar muito a potência do carro, né? Você já ganha cavalo, com certeza. Você imagina um escape estrangulando o motor desse tamanho? Isso aqui, cara. É restritivo. É. É igual você querer respirar com canudo, a mesma coisa. Eu adorei o teto preto. É muito louco o teto veludo, preto. Né? Olha isso aqui, olha, é tudo de veludo, é muito bonito. O acabamento do carro é legal. É muito, muito idade, bonito. Aham. Né, uhum. É, só não consigo voltar o bagulho agora. Tá? Não. Aí foi. eu não forço os bagulho que é antigo, tá ligado? Não, eu não vou forçar os bagulho antigo, não. Minha mulher foi andar aqui, ela abriu o vidro aqui, fudeu o vidro, meu pai ficou puto, mano. Nunca abriu essa merda aqui. O traseiro? Teve que pôr chave de fenda, meu pai ficou pistola. Quebrou a maquininha, né? Quebrou, cara. Você arrumou, né? Que milagre que você arrumou, cara. Arrumei. Tem que deixar inteiro o bagulho. Tô louco. Cara, mas eu, de verdade, eu fiquei impressionado com o câmbio. Tipo, não sei como é que é acelerando ainda, tá. Mas andando de boa é muito confortável. Tipo assim, o câmbio é as trocas é melhor que um manual. É gostoso, de, né? Devagarzinho, assim, é. Você não sente nada, é super, super... Você fez esse câmbio, né, pai? Não. Não? Você trocou só o reparo dele? Nunca mexi, só troquei o reparo. Meu pai que troca, ele faz tudo em casa, cara. Que legal, cara, que legal. Ele fazer de fim de semana, ele ficou feliz. E ele é um câmbio automático, muito parecido com os mais novos ou não? Não, ele é todo analógico, também tudo com cabo, não tem nada a ver. Entendi. Tem nada eletrônico, cara. Tudo com cabo. Muito louco. Eu não, antigo, eu não faço nem ideia como funciona um câmbio desse aí. O câmbio automático já é um bagulho meio cabreiro. Tipo, é você meio nunca... complicado, né? É, câmbio automático é complicado pra entender como é que funciona. Eu não sei como funciona um câmbio automático dos novos. É difícil, não faço ideia. É bem complexo. Olha como sai bem o carro. Da hora. Já viu bastante montado turbão com câmbio automático, alemão? Ou é raro? Ih, cara. Lembra o Betão, ele montou um? Mas não tem muito, né? Não, é algum, é porque a galera gosta de cambiar, né? É, gostou de cambiar, sim. Se sentiu. É que ia ser engraçado. Ah, os americanos montam muito, né? Câmbio automático não, com. Mas os Opala Rojão de verdade é com câmbio automático, só que os automáticos pica, né, velho? Sim, mas geralmente é aqueles. É os. TH400, tá ligado, cara? Ah, tá. Fundido, cara. Pra você ter uma ideia, esse aqui é o TH-180. Exatamente. Os caras montam o TH-400, você vê a diferença. Entendi. De robustez, né? E esse TH-400 eles tiram da onde? É, de Camaro, saiu original em Camaro lá fora, cara. Ah, tá. E aí aguenta porrada pra cacete. Caralho, anda, já viu para com 1000 de roda andando, cara. Que louco.
E você tira melhor proveito, vira mais tempo do que os mecânicos, cara. Sério? Se vira, mano. Caramba. O Polo do Quinária da Nunes, depois eu te mostrar, cara. É automático, cara. Animal. Eu não montaria um carro fortão automático. Eu prefiro não, montar não um. Graça, é, prefiro ainda mais um carro raiz desse aqui. O louco é o. É quebrar os câmbios, caralho. Exato. Você sente mais o carro, tem o carro na mão. Com você, certeza. É o que eu falo, né, Petróleo? Quanto mais você vai mexendo, mais você estraga, cara. Olha que carro gostoso de andar, né, cara? Isso é. Eu vou sair dessa pista aqui, a gente dá uma acelerada. Mas olha os buracos, você não sente, Petróleo. Eu vim nessa faixa exatamente pra isso, pra gente sentir. O carro bate uma lata, cara. Olha como ele reduz marcha bem, ó. Eu pisei um pouquinho mais e ele já enfiou o segundo. É. E não dá tranco, cara. Isso que eu fiquei impressionado. O conformado é que ele não bate lata, Petróleo. O carro se passa em buraco, não faz um barulho. Não faz um barulho. A seta é estranha. Tipo, ela é meio esquisita. Né? Ela é assim ou não? É assim mesmo. Ó, pisando tudo. É, eu vou frear ali. Testar o freio do Opala. Só que você tem que bombar. Sim, sim, é só. Ó, vou passar 50 e vou fundar o pé, ó. Isso. 3, 2, 1, pisei. Ele tá de primeira aqui? Não, foi segunda. Agora tá de segunda. Acho que tá de terceira já. Tá de terceira já, será? Tá, acho que sim. Você não escuta nada, né? Só o ventilador. Só o ventilador. É, exatamente, é só o ventiladorzão. É, acho que ele enfia a primeira mesmo, ó. Aqui ele tá de segundo, ó. Era a primeira mesmo. Era a primeira mesmo. Ó, vamos sair uma parada aqui. Isso. Galera me viu, galera me viu. Pode ter certeza, né? Pode fazer freio acelerador ou é só acelerador? Oi? Ah, só fundo pé, né? Só fundo pé. É longo, né? É longo, cara. Meu Deus, a primeira é muito longa. É, porque pra ter três marchas só, não, o câmbio vai ter que ser longo mesmo. Ele não dá um buraquinho, mas é manco, né, velho? Não, é manco. Mas assim, é mais esperto do que eu imaginava. Sim. Tem câmbio Toyota muito pior que isso aqui. Você pega aquelas Hilux 4 marchas, é muito pior que isso aqui. É mais burro, né? Muito mais burro. E pô, pra idade, tá ligado? Mas tá em 3 aqui também. Sim, sim. Não, não tem que ser esperto, eu só tô... O carro é... Mas ele faz o que tem que fazer. Faz, tem que fazer, ó, primeira marcha, ó. Segunda. Ele é gostosinho. É gostosinho, cara. Gostosinho. Não é trouxa, né, Pedro? Não, não é trouxa, não. Já dá medo de encher a traseira do Argo ali. Mas você vê como o câmbio, ele não dá pancada, ele troca. Não dá pancada, muito louco. Muito louco. É bem bacaninho, cara. Dá pra ir trampar todo dia com desse aqui, suave. Ah, dá pra usar de dele. Né, com o ar-condicionadozinho já, gelando já era. É, por aí, cinco. É. Normal, não é nada... Faz 5 andando de boa? Faz. Eu falo pelo meu vermelhinho. Meu vermelhinho belisca com 5 por litro também. Faz também? Faz. Cara. Porra, e com o alemão dirigindo, então, o bagulho é econômico, hein? O ventilador... O ar-condicionado tá aqui, ó. Aí, esse aqui é o ar-condicionado. Esse aí é o gela-saco. Ó, ele tem até trava, cara. Que legal. Os Chevette não tem... Ah, tem aquela trava de apertar. Mas geralmente não funciona. O acendedor desse aqui funciona? O acendedor do alemão não funciona. Ó, funciona, ó. Funciona. Nem sei se tá se esquentando essa porra. Não vai voltar nunca mais agora. É. Vai botar fogo no carro, tá ligado? Ó, voltou, ó. Vamos ver se. Não sei se tá esquentando. Vamos ver, vamos apertar mais uma vez. Agora já não fica mais. Não, não vai pôr a mão não, cara. Tá esquentando? Tá esquentando? Não, tô bem tranquilo. Esquenta bem pouquinho. Não dá pra acender. Eu tenho um tio meu que tem tatuado um desse na perna, assim, que o amigo dele tatuou. As circunstâncias que ele estava, ele não quis me contar, mas... Olha o medo do idiota ali do meu lado ali. Dá mó medo, mano, andar com esse carro aqui na rua. Então, e se andou nos modernos, você já andou nos 9.2, né, pai? É mais gostoso de andar do que mais gostoso. O alemão só quis que eu fizesse drift com o vermelho porque ele queria reformar o carro. Esse aqui a gente não quer estar querendo reformar, não. Eu tava por dentro, bate. É. Faz um drift. Né? É, tô bem tranquilo. Ele bateu, eu falei, ei, caralho, agora vamos pintar o carro. Ele arrumou uma desculpa pra ele e pra mulher, tá ligado? Verdade. Caralho. Meu, na boa, é muito melhor de andar do que eu imaginava. Muito você melhor. Muito melhor. Legal. É manco, mas é. Não. Não, também não dá pra esperar muito, caralho. O bagulho é. Exato. É o carro que você andar assim, do jeito que você tá andando. É na manhã. Passeando.
que é o que eu não gosto. É. Meu, eu tenho pra mim, por isso que eu tenho 22 carros. Pra, cada carro tem um objetivo, um objetivo diferente. Pô, ele, o alemão usa guincho de dia a dia. Vai no shopping de guincho, é uma bosta, mano, ele usar um guincho de dia a dia. Muito melhor andar com um carrinho desse aqui assim de dia a dia do que um guincho. É, com certeza. Não, isso é inseguro. Mas é que assim, hoje um carro desse custa muito dinheiro. Pra você colocar um carro desse pra usar de dia a dia. Valorizou muito, né? Quanto vale uma Opalinha desse hoje? Um originalzinho desse jeito, assim? Preço justo? Então, preço justo. Uns 80, 100 pau, né, pai? É, por aí, acho que um pouco menos. Uns 80 pra baixo. É. Né? Entendi. Mas você não vende? Não. É porque vai ter os caras, me vende, sei o que. Não, não, não vende, não é óbvio. Na época você pagou o que esse carro? 10 conto, pai? 9 pau, paguei 9 esse carro, né? Nossa. Que da hora. Imagina, 9 conto num Opala desse. Era investimento, quem comprou um monte. Tivesse dinheiro comprado um monte, cara. Ele não gastou nada no carro, né? Ele nunca fez fala, vou encostar na mecânica pra fazer nada. Tudo o que fiz, nada. Legal. É, e o carro tá filé, o carro tá redondo. Dá pra dar rolê. Você falou que você fez o. Você trocou o kit do câmbio, o que é isso? Não, na verdade eu troquei óleo e filtro de óleo. Só reparo de junta, só essas coisas. Entendi. Eu mesmo troquei. O carburador você que faz, né? O carburador é o que faço, já fiz o sistema de arrefecimento dele também, troquei bomba d'água e troquei o radiador que também tava aqui uns furos. Tá precisando também. Trocar a bomba d'água de novo? O alemão falou que é ela que tá fazendo barulho? Tá roçando um pouquinho, né? Ah, tá roçando um pouco, tá. Tá fazendo um pouco de barulho. Trocou errado, então. É, faz muito tempo. Não, que o carro não anda, cara. Tô brincando. Você tá ligado, né, Petro? O carro parado estraga mais do que andar, cara. É, isso é verdade. Eu preciso trocar esse cilindro mestre também, que tá ruim. Não, não tá ruim não, pô. Tá filé. É só bombar. É só bombar, cara. Lá não vira a esquerda, né? Tem que fazer a volta assim, né? É, melhor fazer a volta. Eu não sei se ele vira. Também não sei se pode, né? Melhor vir fazer a volta. Faz curva? Não. Esquece. Você viu como o carro é molão, ele torta tudo. Imagina na chuva, se ele é a linguiça que é isso. Nossa. Aqui. Nossa. É uma pandalinha reta. Vou comprar um carro desse ainda pra passar de lado. Puta que pariu, agora fudeu nós. Nossa, eu odeio esses feriados, final de semana, que os caras fecham tudo assim, mano. Puta, que bosta. Que bosta. A gente vai ter que ir lá em Nárnia agora fazer o retorno. Vai ter que ir lá na ponte e voltar. É, na ponte, voltar e vir. Não, não tô reclamando não, tá mó gostosinho, né, nisso aqui. Vamos passar ali no cara do ar, já dar uma carga. Isso. Ver isso. Se funciona o ar. Por que que parou, será não, pai? Não sei, da hora, não sei. Funcionava, girava bem, lembra? Eu lembro, mano. Arruma, caralho. É, vou arrumar. Deixa o bagulho zeradinho. É, vamos arrumar, precisa arrumar, é legal. Valoriza o carro, é legal. É gostoso. Você fecha os vidros, parece que tem alguém com a mão no ouvido aqui. O carro faz um barulhinho gostoso, cordinho. Que da hora. Se for fazer essa revisão nele, arrumar esse freio e esse ar. É bom, ó galera, pesa na mente dele que ele arrumou mais rápido. Pesa na mente dele lá, é bom gravar esses vídeos assim. É. Pôs véio se mexer pra mexer nos carrinhos. Tá certo. Não, é tudo travado por causa dos bagulho da. Vai, alemão, conta a verdade, já deu um borrachão nesse aqui? Nunca, nunca andei sozinho nesse carro. Você nunca andou sozinho nesse carro? Nunca. Seu pai te conhece muito bem, né? Conhece o filhinho já. A fita era maior? É, é que ela entra de lado, aquela de frente aqui, né? Ah, ela tá. Assim, de frente, ela entra de lado. Entendi. Eu ainda cheguei a usar fita. Eu tinha aqueles aparelhinhos de fita, tinha. É, eu lembro de colocar fita no carro. Aí eu gravava a fita, eu tinha um rádio da minha mãe que gravava a fita. Que legal. Aí eu pegava a música no rádio e gravava. Que gravava no carro. Ainda peguei essa época peguei ainda. Essa época. É. Minha mãe tinha aqueles rádio vermelho que gravava a fita. Era muito louco. A diversão era pegar as fitas e ficar brincando. Era uma merda, você ficar procurando a música. Nossa, era uma bosta. Você apertava o botão. Até achar a parte da música que você queria. Vocês têm fita ainda? Tem, em casa eu tenho algum. Né, aqui no carro eu não tenho nenhum. Eu tenho em casa, sim. Nossa, tenho vontade de ver como é. Lembrar como é que funciona, colocar, ver funcionar, era muito legal. Daqui a pouco o CD vai ser assim também, né? Vai. Porque vai ninguém mais. É, já é, né? Já é. Eu tenho um monte de CD, mano. Nossa, tem um monte de CD. Ninguém usa mais. Fita eu não tenho mais, mas CD eu tenho um monte. Fita eu tenho algumas. CD também tem alguns. Vixe,
videocassete, tinha filme pornô, tinha uma gaveta de filme pornô, mano. Lembra? Filme pornô de fita? É, mano. Caralho, mano. Não, esse eu nunca vi, eu só cheguei a ver. Eu cheguei a locar VHS, bastante ainda. Que da hora. Quando eu mudei pra Campo Grande, a gente só tinha VHS. Já existia DVD, mas a gente não tinha, era muito caro. Era a época de Blockbuster, né? É. Não, Blockbuster não tinha na minha cidade, que era interior, né? Ah, pode crer. Não tinha. Tinha que devolver rebobinado, né? Tinha que devolver rebobinado. Multa, né? É, tomava multa. Se não devolvesse rebobinado, tomava multa. Pode crer, velho. Pô, também, né, mano? Mó preguiça do cara que não devolver rebobinado. Era só apertar o botão e esperar 15 segundos, mano. Pelo menos o meu rebobinava rápido. Da hora. E quando travava? Puta. Puta, era mó saco, travava. Aí você levava lá, tinha parte do filme que tava bugado. Mastigava a fita, né? Mastigava a fita. Essa aqui também mastigava, você. Você acha que eu vou dividir com fit batido, moço? É lógico que não. Passa com essa porra. Só uma faixa aqui, né? É. Uma coisa que eu gosto do meu ômega, alemão, é que você olhando ele de longe, ele é zero, né? Sim. Aí a galera direto vem dividir comigo no trânsito. E eu não tô nem aí, mano. Eu divido mesmo. Bate foda-se. Nossa, já dei altos totó nos outros. Altos totó. Foda-se. Empurra os outros no trânsito. Às vezes alguém para assim, e aí o cara fica emboscando, você encosta no para-choque dele, tá ligado? Dá uma empurradinha assim, é muito bom. É bom andar desencanado. Né? Puta, é muito bom. É da hora andar com aquele carro aqui. Então, por isso que eu não ando com meus carros, porque você vira refém do bagulho. Você fica mal preocupado, mano. Mal preocupado. De bater, de tomar um totó, de riscar, mano. Você é louco, esses dias eu tava andando com uma Porschezinha na rua. É. Mano, dá mó medo, mano. Mó medo. Você anda, anda olhando pros lados, você anda com medo do bagulho. Você anda com a Ferrari do seu, você não. Porra, anda com... dá mó medo. Não dá pra ir em qualquer lugar. Não, né, dá pra qualquer lugar. Você tem que ficar olhando onde você vai parar. Você não pode parar no valet, é um monte de coisa, mano. Puta do medo, largar a mão na... Você é louco, nem fudendo. É um brinquedo, não é um carro. É, um brinquedo, exato. Tem que andar com o bagulho sempre, é a mesma coisa disso aqui, e né? Como eu sou chato com a estética dos carros, então o carro fica inviável de usar também, né? Aham. Uhum. Pensou na chuva fazer aqui de lado? Ó, oh, dá pra fazer bonito, hein? Capota na hora que você guarda de rei. Vai parar lá no guarda de rei. É só dar um toquinho no freio, assim ele já sai de traseira e vem embora. Ai, caralho. Aí os freio traseiro não tá funcionando, você se fode, igual eu me fudi com o Opala vermelho. Gruda, o Opala vermelho, eu jurei que eu fosse dar um toque no freio e ele fosse sair de traseira. Tá. Saiu porra. Saiu de frente. Saiu de frente, a desgraça. Ai, caralho. É, muito bom. A saída de ar ainda funciona, olha isso aqui, cara. Funciona. Olha isso aqui. Aí ele só dá um tapa na minha mão, não mexe, caralho. Com dente, hein? É o seguinte, Petrão, não põe mais a mão em mais nada. É, por favor, vai, desce do carro, fila da puta. Os caras só vão comentar no vídeo. O pai do alemão é corajoso, deixou o Petro Red dirigir o carro dele. Muito bom, muito bom. Da hora. Mano, de verdade, é gostoso o carrinho. É bom. Legal. O que é ali? É o extintor de incêndio? É, extintor de incêndio. Quando a caravana marrom estiver pronta, eu vou levar o bode pra arrancada pra ele dar umas puxadinhas com ela. Legal. Não é um rojão, mas dá pra se divertir. Não, vamos sim. Ele gosta de dar as moídas, a caravana esfarelava, mano. Legal. É. Fala aí, pai, na época que eu cresci, Petrólio, eu peguei essa doença, que meu pai, o Petrólio, quando ele era mais novo, quando eu tinha meus 14, 15 anos, a caravana já era original com 6 em 2, ele fazia os testes com os amigos dele, com os carros do ano, tá ligado? Que massa. É. Que era o quê? Tempra, 16 válvulas, Cadete GS, Gol GTI. Gol GTI, GTS. Lembra, pai? Lembra. Tomava pó de todo mundo, mas era feliz. Juro por Deus. Tô enchendo o saco, cara. A caravana passava o rodo e todo mundo falava, mano, que bagulho da hora. Eu já pequenininho, eu já ficava tremendo. Eu dava pó em todo mundo, velho. Que legal. Muito legal, cara. Seus amigos falavam, não, ele chamava de Lelo, né? Isso. Não, Lelo, agora eu comprei o carro, vou te dar um cacete. Cola aí, mano. E quando começou a lançar os kit turbo aí, fudeu. Não, era carro original, não, tá? Entendi. O carro original. O último que você acelerou que eu lembro até hoje foi o Vectra GS branco do bico, lembra? É, isso era não, o GS, o CX-20, cara, não é trouxa, cara. É, não é trouxa não, é. De saída com a caravana, cara, com a 250S original. Cadete GS, Tempra 16 válvula. É, Gol GTS, GTI. Não, não. Esses dias eu encontrei o Draquinho, e o Draquinho falava, o alemão acelerava 100 metros. Ele ia no postinho, acelerava com todo mundo 100 metros e montava no freio depois. Dei pau, já era. A caravana roubava dele, até quando saiu, que a minha era manca, que a minha era o motor mais fraco, né? Quando eu fiz 18 anos, a do meu pai andava mais. Eu roubava o carro dele, cara.
Ó. Que bagulho, mano. Dá um pulo, hein, cara. Dá um pulão de primeiro pra segunda. Um borrachão, a gente dava um borrachado assim. Então, eu roubava a caravana dele pra acelerar com os moleques. Eu andava enroscado até meia segunda, com S. Eu punha terceiro, os caras me passavam, tá ligado? Meu pai punha a trava pra eu não roubar, eu serrava a porra da trava. Lembra, pai? Ó, e você vê como é que é, né? Ele não deixa nem o moleque dirigir os carros, mano. Deixa, não deixa nem os moleques dirigir. Né? Tudo que eu fazia, eu não quero que ele faça, né? Meu pai punha a trava lá, não, agora tá seguro. Eu ia no Leroy, comprava a porra da serra, metia a serra no guarda. Não sei como ele não roubou ainda, né? Não sei como, cara. Ele tem medo de mim, na verdade. Tem, né? É. E eu não era mosca morta igual você, né? Você dava muito vacilo, cara. Borgava muito, né? Eu ia pra escola com a caravana. É da puta, né? Ai, caramba. Não sei como que eu não batia aquela porra, cara. Vacilava muito. Por Deus mesmo, cara. Tem que dar um carro pro seu filho andar, cara. Tem que dar. E você deu cor em várias pessoas também com a caravana. Puta, original, lembra? Né? Eu mandava os vídeos, eu falava, pai, pode brigar comigo, tá aqui o vídeo, cara. Fazia tudo de novo. Aquela Mercedes daquela vez, né? E 320, que lançamento, ia acelerar com os moleques, cara. Que carro, mas o Maverick do meu amigo lá também, cara. Maverick. Com as BM na época, você acelerou com as BM na época? Com as E36? BM eu nunca acelerei com ela, eu acelerei com Audi Turbo. Audi Turbo vermelho, eu tomava o Turbo Prata, que é os mais fracos, eu dava cacete, Petróleo. Legal. Tipo, tiro curto, lógico, cara, na reta final. Uma vez eu acelerei, quando ela era minha ainda, com uma BM dessas 325, essas 6 cilindros, mas era automática. É. Também tomou porta. Né? Automática, né? Automática. É, precisa pegar uma mecânica. É. Ô, 250S é originalzinha, é legal, mano, é legal. É, anda bem, cara. Tipo, não é rojão, mas pra original, né, pai? Não, deixa eu separadinho aqui, que vai dar pra dar. Tio farol abre ele. Não tem nada a ver com isso aqui não, Petróleo. Não. Os caras vão achar que quebrou já. Vai, liga cara. O pisca aí. Traz o guincho, alemão. Chama o guincho. Eu tô impressionado, o alemão trouxe 3 Opala no posto hoje e não veio com o guincho. Milagre, né? Você deixou, sua mãe na sua casa, né? Pra vir com o guincho, fala a verdade. Corajoso, né? É. Abriu lá? Acho que não, espera. Aí, agora foi. Ó, dá até uma cantadinha de pneu. Pneu 2003 cantou. Olha, ele só gira 4.000, o câmbio troca 4.000. Não tá chegando no ciclo, né? Não chega no... O giro, na verdade, tá roubando um pouco também. Ah, você acha que o outro giro que rouba? Ele não tá marcando o que deve. Entendi. Não tá, né? Não tá. Só mandar ferir. Ele sobe o giro se fizer freio acelerador, será? Ó? Acho que não, né? Sobe sim. Sobe um pouquinho. Pra só circular ar, lá pra circular ar de fora, velocidade do ventilador, isso. Temperatura. Ele tem ar quente? Será? Tem? Aqui, ó. Ah, legal. Mas não tá funcionando porque eu desliguei lá, né? Na frente. Ah, você desligou lá na frente. Começou a pingar água. Aqui, senão zoou tudo. É. Tem que fechar mesmo. É, isso, na verdade, ar quente de carro assim tem que usar. Se você não usar, ele fura. Ele fura, né? É. Enferruja, né? Enferruja e fura, é. Eu tô louco pra ver o Corolla GR aqui no Brasil. Vai ser legal, hein? Eu nunca vi um também, cara. Não, não. Vai vir, vai ter? Vai vir, vai ter. 4x4, 3 cilindros, 1.5. Caralho! É. 300 e poucos cavalos. Olha, vai embora, ó. 100 por hora. É longo o bagulho, né, mano? É longo. É longo pra caramba o câmbio. Mas tá reloginho o carro de andar, mano. Não dá um buraquinho, nada, né, cara? É, tá reloginho mesmo. O bode sabe mexer no carburadorzinho. É. Não é igual ao alemão, não. Não. Tá mais liso que nada do câmbio vermelho, bem mais, velho. Tá bem mais liso. Da hora o carro, parabéns. Muito legal. Obrigado, cara, por ter deixado dar um rolê aí. Prazer, pô. Legal demais o carrinho. É isso, galera. Se inscrevam no canal, todo dia de novo. Clique aí na bolinha aqui pra se inscrever. Gostaram desse Opala aqui, querem ver mais vídeos assim com o alemão, tudo mais, clique aqui em cima. Valeu, Petrohead. A gente se vê no próximo vídeo.